Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. Natal para todos. A geada estava sendo criativa ao desenhar flores de gelo nas vidraças. Os galhos nus de uma velha cerejeira escura abrigavam pardais e chapins desgrenhados que se amontoavam nela. O Natal estava chegando, mas ainda não havia nenhum sinal de neve. Havia luzes e bolas de Natal ou flocos de neve recortados por crianças em todas as janelas da rua. Apenas a janela da senhora Lizzie estava vazia. Mãe, você acha que ela vai ganhar algum presente de Natal? Perguntou Carl. A senhora Lizzie não tinha ninguém, nem seus netos, nem seus amigos a visitavam. Talvez ela nem tivesse uma árvore de Natal. E se realmente não tiver, como ela vai ganhar presentes? Talvez você possa dar um presente para ela secretamente, sugeriu sua mãe. Ela com certeza ficaria feliz. Ótima ideia! Exclamou Carl animado. Ele se perguntou se deveria fazer um desenho para ela. Ou talvez recortar alguns flocos de neve? Não, Carl já era um menino grande. Ele faria biscoitos para ela. Eu vou te ajudar, disse sua mãe. Não, eu vou fazer sozinho. Já estou na 2ª série. Como Carl era apenas um aluno da 2ª série e não da 4ª ou 5ª, ele procurou em um grande livro uma receita de biscoitos que não precisassem ser assados. Ele preparou aveia, sementes, nozes e figos e fez a massa. Ele nem sequer deu uma mordida. Ele cuidadosamente moldou árvores, flores e, especialmente, corações. O menino passou a noite inteira fazendo as delícias. E ainda assim não as provou. Embora os biscoitos estivessem um pouco tortos, o menino estava orgulhoso de si mesmo. Carl colocou cada biscoito que fez em uma caixa. Ele deixou um para sua mãe, no entanto. Então, ele abriu a porta silenciosamente e correu pela rua até a casa da senhora Lizzie. Ele deixou a caixa na frente da entrada e voltou correndo para casa sem ser notado. Sua mãe estava atrás da cortina, sorrindo. Agora você experimenta um, ele disse. Ela deu uma mordida em um biscoito em forma de coração e mastigou cuidadosamente. Querido, você leu bem a receita? Ela perguntou gentilmente e lhe entregou um pedaço do biscoito. Carl ficou preocupado imediatamente. Ele provou e estava amargo. Havia algo que ele não fez direito. Você deve ter esquecido de adicionar açúcar, sua mãe adivinhou. Carl ficou bravo consigo mesmo. Como ele pôde esquecer o açúcar? Eu estraguei tudo! Ele gritou com lágrimas nos olhos. Agora a senhora Lizzie não terá Natal!
A mãe tentou consolá-lo, mas foi em vão. Não havia tempo para consertar. Na manhã seguinte era Natal. Carl, venha olhar pela janela, chamou sua mãe. O menino pulou da cama. Estava nevando? Bem, não. Mas a velha cerejeira em frente à casa da senhora Lise estava decorada com biscoitos de sementes. Eles balançavam em laços vermelhos e bandos inteiros de pássaros. Chapins de barriga amarela, pardais, pintacilgos e rabi-ruivos pretos voavam até eles. Eles bicavam os biscoitos sem açúcar, porque era exatamente disso que eles mais gostavam. Todos saudavam o rosto sorridente da senhora Lise na janela com seu alegre canto. E foi assim que todos tiveram um maravilhoso Natal.